Mas, ó, Maraísa, da dupla com a Mayara, a irmã, respondeu algumas curiosidades dos fãs. Sabe quando você bota aquela caixinha de perguntas nos stories do Instagram? E teve fã perguntando se ela já tinha feito plástica, Carol. Sim, porque a Maraísa ficou uma época aí bem diferente. O rosto dela chamou muita atenção. Ela ficou até com o nariz muito fino, sim, logo que ela fez plástica. E aí ela revelou, sim, que tinha feito plástica e que ela é fã de plásticas. Que oficialmente ela fez 3 plásticas, ela disse. Ela falou oficialmente? Oficialmente 3 plásticas. Uma no nariz, colocou silicone, e a outra ela fez abdominoplastia. Ela falou, aí a Mayara deu aquela passadinha e falou assim, ó, não pergunta pra mim não, né? A Mayara não assume as plásticas que ela fez. Não quer falar sobre o assunto, direito dela. Já a Gretchen também não. A Gretchen também fala que nunca fez. A Gretchen nunca fez, é genética. É bonita assim mesmo. Bonita, nasceu bonita, mas, não precisa. Vamos deixar claro que não tem crime nenhum em fazer plástica. Claro que se não tiver tem, dinheiro pra pagar... É, e se te faz feliz, tá bom. Faça com pessoas que são credenciadas, com médicos registrados. Tá com tudo segurança. Bem. Com segurança, porque é um risco, aliás, é uma cirurgia. Qual plástica você fez antes do calendário lá? Porque eu queria ter feito. Porque... Eu não fiz nenhuma plástica, só uma coisa que fez. Meu cabelo tá mais escuro. Doutor Antônio Photoshop? Não, gente, não tem nada de diferente. Só fizer nela, eu tô lá parecendo que eu tenho 130 anos. Não, eu sou, é que eu sou jovem, eu tenho uma boa genética, ó. Eu tenho uma boa genética. Né, sim. Não é? Não? Não, Judite? Né, tem sim. Vê aí o vídeo da Maraísa. Eu acho que eu tenho uma boa genética. Roda o vídeo da Maraísa. 3 plásticas. Então, gente, já fiz 3 plásticas. Eu já coloquei silicone. Eu já fiz lipoescultura 3 anos atrás e fiz o nariz, gente. Ano retrasado eu fiz o nariz, que eu amo de paixão. Ó, os procedimentos estéticos não contam. Não, tá falando só de coisa grande. Coisa é verdade. Eu nunca fiz plástica, mas vou contar. Botox, preenchimento, um negocinho aqui. Estica ali, puxa ali, puxa ali, põe lá embaixo. Um supositório ali. Não, isso aí não. O quê? Supositório. Você vai entender? O que isso tem a ver com estética? Pô, aí tá falando do remédio que ele usou hoje, eu fico lembrando essa hora, pelo amor de Deus, para! Nesse, deixa aqui, comentários aqui. Eu não sabia que isso tinha a ver com procedimento estético. Às vezes tem, né, pra deixar você bonita por dentro.